tudo certinho por aí? Tudo mesmo? Espero que sim. Eu sou o Márcio Oliveira. Seja bem-vindo, bem-vinda aqui no canal Play Android. E hoje eu estou com ele aqui. Nada mais, nada menos que o Samsung Galaxy Z Flip 4. Que celular lindo! É um dos smartphones dobráveis da Samsung. Olha a flipagem para vocês verem, pessoal. Olha a flipagem do smartphone, né? Com o celular aberto, parece um smartphone normal, mas quando você fecha ele, se torna um smartphone compacto e vem aquele pingo nostálgico, né? Daqueles celulares de antigamente. Ei, como era gostoso aqueles celulares de flip, hein? Chegava lá e flipava e já era, né? Fechava flipando. Então, esse é o smartphone da Samsung, quarta geração do Z Flip. Bom, pessoal, vou falar tudo que você precisa saber sobre esse smartphone aqui no vídeo de hoje. Deixa o seu like aí pra gente. Ele possui quatro versões de armazenamento interno, 128, 256 e 512 GB de armazenamento interno. Cores, ele possui essa aqui que é um azulzinho, né, um azul. Também possui o roxo, o grafite e o rosa gold. Lindas cores, muito, muito lindo. Bom, antes de começar a mostrar aqui o design do aparelho, falar tudo sobre ele, pessoal, eu gostaria de falar o que tem dentro dessa caixinha aqui. O que vem aí, Marcio, dessa caixinha? Pessoal, vou fazer rapidinho aqui. Vem um carregador de 25 watts. Opa, derrubei. Vem um carregador de 25 watts da Samsung, tá? Um carregador rápido, como vocês podem observar aqui, ó. Tá? E também vem o cabo. Aí vem aquelas coisas que sempre vem mesmo, né, pessoal? Que é o... Vou mostrar aqui. Tem que mostrar, já vou mostrar tudo, né? Que é os manuais de instruções, que vocês já estão acostumados a ver. Vem, nossa, esse não quer ficar aqui em cima, esse carregador. Vem o cabo e vem a chavinha e também os manuais de instruções. E pessoal, isso é tudo que vem dentro da caixinha. Vindo o carregador, já é grande coisa, não é verdade? Já é grande coisa. Então tá aqui, isso aqui que vem dentro da caixinha do Z Flip 4. Bom, vamos falar um pouquinho agora do design desse bichinho aqui. Olha só como ele é lindo, pessoal. Maravilhoso esse smartphone. Eu vou falar para vocês que ele tem uma melhoria em relação à sua geração anterior, que é o tamanho dele. Apesar de ser quase imperceptível para você notar aqui, agora o Flip 4 é um pouco menor, exatamente, tanto na altura quanto também aqui na largura dele. Com isso, pessoal, o celular ele vai ficar mais compacto e vai ficar ainda menor quando é dobrado. Maneiro, né? Olha só para vocês verem aqui, essas bordas dele aqui, a área de dobradura dele está mais quadradas, como vocês podem observar, tá? E isso faz com que o seu aspecto visual desse aparelho aqui seja ainda mais premium, dá aquela pegada premium, né? Com as laterais ali, bordas em alumínio, olha só que lindeza, né? Aqui, já na parte lateral, nós temos aqui o botão Power, que também é o botão de impressão digitais para desbloquear o smartphone. Mais acima, os botões de volume acoplados. Parte superior, nós temos um microfone. E lado esquerdo vai ficar a gaveta para o chip de operadora, no formato Nano SIM. Com apenas um chip, exatamente. Você só pode usar um chip Nano SIM. E não possui suporte para memória externa, ou seja, o cartão micro SD. Parte inferior, pessoal, nós temos dois microfones, a entrada USB tipo C e a saída de som, tá? Ele tem som estéreo também. Com ele aberto, pessoal, olha só, ou seja, ó, vou falar aqui para vocês detalhe. Como vocês podem ver aqui, você pode abrir e parar na posição que você quiser. Não é aquele flip que você abre de uma vez, não. Ele tem esse mecanismo de abrir, parar na posição que você desejar. Aqui nós temos essa linda tela de 6.7 polegadas com pouquíssimas bordas, como vocês estão vendo aqui. Daqui a pouco eu vou dar mais detalhes dessa tela, tá ok? Estou mostrando só o design por enquanto. Olha só, sobre as bordas da tela, pessoal, ele possui um vínculo quase imperceptível que permite que a usabilidade aqui não seja atrapalhada pela dobradura do display flexível. Na parte superior aqui do display, nós temos uma câmera centralizada de 10 megapixels e saída de som sobre o vinco ali em cima. E tem mais uma observação sobre o fato dele ser dobrável, pessoal. Ele tem um limite, segundo a própria Samsung, de 200 mil aberturas, tá? Aqui na sua tela dobrável.
Tem um certo rebaixamentinho aqui bem no meio também, tá? Não sei se dá para vocês verem aqui na câmera. Ele tem um rebaixamentinho bem no meio aqui no local que você dobra o smartphone. Bom, prosseguindo aqui na parte traseira desse smartphone, ele é lindo a parte traseira. Ele conta aqui, olha só, com vidro Gorilla Glass Victus Plus, sendo uma das versões mais resistentes presentes no mercado. Duas câmeras de 12 megapixels cada uma. Daqui a pouco mais detalhes sobre as câmeras para vocês, mais para frente do vídeo. Essas câmeras aqui elas se localizam sobre um vidro no qual também abriga uma mini tela externa, que é o show aqui do smartphone. Essa tela é uma Super AMOLED de 1,9 polegadas. E quanto à resistência desse smartphone, ele é resistente à água, ou melhor, segundo a fabricante, respingos de água. É a certificação IPX 8, que você pode mergulhar o smartphone até 1,5 m de água, né, por cerca de 30 minutos. Segundo a fabricante, essa informação está lá no site, foi lá que eu vi. Agora eu quero falar para vocês dessa tela maravilhosa aqui, pessoal. É uma tela de 6,7 polegadas, para garantir aí, né, um bom aproveitamento aí no seu dia a dia. É um painel AMOLED dinâmico duas vezes, assim como mesmo utilizado na linha Galaxy S22. Entre outras vantagens, esse display que possui uma taxa de atualização de 120 Hz, HDR10 Plus, para aprimorar o consumo de conteúdos em plataformas de streaming, focadas em filmes e séries, até para você jogar um game aqui, você vai se sair muito bem com um nível de brilho que pode alcançar até o pico de 1200 nits. Olha só como vocês podem observar, o que me agradou aqui, o nível de cores aqui do Flip 4. O modo padrão traz um ótimo equilíbrio na saturação de cores, entregando ali uma ótima visibilidade. Já a mini tela lá atrás, ou seja, com o celular fechado, possui um painel Super AMOLED de 1,9 polegadas, podendo receber notificações e informações de widgets. Além disso, ela também é uma ótima opção para você ter um preview das suas fotos, das suas filmagens. É bem interessante, você pode fazer muita coisa com essa câmera externa. Sobre o software e desempenho dele, pessoal, ele já vem aqui com a interface One UI 4.1.1, baseada, é claro, no Android 12. O Galaxy Z Flip 4, ele conta com chipset Snapdragon 8 Plus G1, 8 GB de RAM, e o desempenho desse aparelho está em alto nível, entre os melhores smartphones da Samsung deste ano. Ele é fodástico, é isso mesmo. Agora eu quero falar para vocês sobre as câmeras desse danadinho aqui. Vamos começar aqui então por essas duas câmeras traseiras aqui para vocês. Como vocês podem observar, nós temos aqui um sensor principal de 12 megapixels com uma pequena alteração ali no tamanho da lente, que faz com que as imagens sejam favorecidas por uma entrada maior de luz. Além disso, as fotos conseguem ter um distanciamento focal maior e isso facilita o enquadramento de objetos. Já a câmera ultra grande angular de 12 megapixels destaca-se ao software que está com pós-processamento da imagem mais superior. E como eu tinha dito para vocês, a câmera principal ela tem agora maior sensibilidade à luz em locais mais escuros ou à noite, conseguindo manter ali uma identificação melhor do ambiente para clarear a imagem sem exageros. Ficaram maravilhosas essas fotos aí com baixa luz. E para filmagens com a câmera traseira, ele filma em 4K a 60 frames. Se liga só no vídeo que eu fiz aí com o smartphone filmando na rua. Se liga aí. Olha só, pessoal, gravando aqui então com o Galaxy Z Flip 4 na resolução máxima de câmera aqui, 4K 60 fps. O som que você está ouvindo aí também é do próprio smartphone, tá? Então eu vou gravar aqui para vocês sentirem um pouco o drama aí. Tô caminhando aqui, tá? Vamos lá. Olha só, essa é a imagem então que vocês têm aqui. A imagem é boa. O som também eu já gravei antes para fazer um teste, né? Gostei também da qualidade do som. E é isso aqui então que temos então na qualidade máxima de gravação aqui do Z Flip 4. Vamos voltar aqui para a câmera frontal. Aqui nós temos então uma câmera centralizada na tela ali de 10 megapixels com abertura de
f2.4. As fotos que eu capturei com essa câmera ficaram com uma boa nitidez, pouquíssimos ruídos e é realmente, pessoal, posso dizer para vocês, uma câmera frontal muito boa. E atualmente uma boa opção para quem gosta de tirar fotos com foco maior em redes sociais, onde a qualidade é mais exigida, né, pessoal? E no quesito vídeo, essa danadinha que também filma em 4K a 60 fps. E é claro, eu fiz um vídeo aí mostrando para vocês como ela se comportou. Rola! Pessoal, estou filmando aqui com o smartphone deitado para que vocês notem melhor a qualidade. Estou filmando com a câmera frontal de 10 megapixels, 4K 60 fps, que é a resolução máxima dessa câmera frontal. Olha só, aqui atrás, que hoje está nublado, mas aqui atrás nós temos ali o nosso santuário, Sagrado Coração de Jesus, aqui da cidade de Baiqui, cartão postal da nossa cidade. Olha só, quero que vocês me digam aí também sobre a estabilidade. Estou caminhando aqui e essa é a estabilidade do Galaxy Z Flip 4. Dá uma corridinha aqui. Olha só, para vocês sentirem o drama da estabilização aí. Eu acho que está ok. E vocês? Comentem aí. Outra coisa legal que eu quero mostrar aqui no aplicativo de câmera, que se encontra aqui no celular. Olha só, você pode quebrar o celular no meio, né? Ele transforma no modo flex, com a tela dividida. Na parte superior vai ficar a imagem da câmera. Na parte inferior vai ficar os ajustes e os modos de câmera ali. Bem legal então essa forma nova de filmar, né, com o celular quebrado aqui. Você tem várias posições que você pode estar utilizando aqui o celular para você fazer a sua filmagem. Até parece aquelas câmeras antigas, né? Esqueci o nome, acho que era JVC. Lembra que a gente pegava assim de ladinho e dobrava ali a telinha dela? Ficou bem parecida, não ficou? Ah, diz aí. O que seria de um smartphone se não existisse um bom som? Aqui nós temos um bom som? Sim, nós temos um bom som. Aqui nós temos som estéreo no Z Flip 4. Isso mesmo. Ele conta com um alto-falante presente aqui na parte superior, né, da tela, acima da câmera frontal, e outro na parte de baixo do celular. No geral, a qualidade de som não deixa a desejar, reproduzindo em uma ótima definição sonora, tanto nos graves quanto também nos agudos. Sente o clima. Muito louco, né? E Márcio, sobre a bateria desse danadinho, o que podemos falar sobre a bateria? Pessoal, aqui nós tivemos um upgrade da bateria em relação ao seu antecessor. Aqui nós temos uma bateria de 3.700 mAh contra 3.300 do Z Flip 3. Exatamente. E também aqui nós temos um carregador rápido de 25 watts na caixa. Já vem na caixa para você. A duração da bateria, pessoal, é o suficiente para durar, é claro, um dia. É o que é exigido hoje por nossos usuários, né? No mínimo ali, um dia de bateria e já era. Sobre o preço desse smartphone, quanto custa o Z Flip 4? Pessoal, eu fiz uma pesquisa antes de fazer esse vídeo, é claro, e encontrei na internet preços variados entre, eu marquei aqui, ó, 5.700 a 6.300, exatamente. Márcio, vale a pena esse smartphone aqui? O que você achou dele pelo preço, pela modernidade que ele traz? Pessoal, é o seguinte, é um smartphone, ele baixou bastante o preço desde o seu lançamento. Você conseguir achar um smartphone desse pelo preço de 5.700 já é uma grande coisa. É um celular para quem procura modernidade, além, é claro, de ser um smartphone muito lindo. Olha só, ele é maravilhoso. Um celular, digamos assim, fashion, premium, né? Você chega num local e você vai ter ali um celular diferentemente dos demais, porque o seu celular é dobrável. Exatamente, pessoal. E essa tecnologia, a Samsung, ela já está, digamos assim, madura, né? Já lançou a quarta geração desse smartphone. Também nós temos a versão do Fold, que também está na quarta geração. Então ela está bastante madura em quesito a telas dobráveis. E olha, pessoal, se eu fosse trocar de celular hoje, tivesse 5.700 no bolso, eu balançava para trazer esse smartphone para casa. Eu balançava. Sem brincadeira.
Porque ele contém umas boas câmeras, tá? Não é aquelas câmeras igual do Galaxy S22, mas consegue capturar boas imagens, filma 4K 60 FPS, tanto na frontal quanto também na câmera traseira. É um celular lindo, tem um bom processamento, um bom hardware e devido à sua modernidade. Eu sempre quis ter um smartphone dobrável. Pode ser o flip, pode ser o fold, eu sempre quis ter. E eu gostaria muito de testar essa tecnologia, gostaria de ter um celular desse aqui como principal meu. Não estou pensando em trocar de smartphone ainda, mas se eu tivesse uma grana aí no bolso, 5.700, é 5.700, balançaria bastante para trazer esse smartphone para casa. Um celular compacto, fashion, bonito, como esse aqui, telinha aqui para fora para você estar, né, lendo as suas notificações, vendo alguns widgets aqui que aparece aqui também. Enfim, eu gostei bastante desse smartphone aqui e eu quero saber a sua opinião lá nos comentários. Pergunte alguma coisa sobre o smartphone que eu vou tentar responder você, beleza? Vou tentar! Então é isso, te espero amanhã aqui no canal Play Android com mais um super vídeo, mais uma dica para o seu smartphone Android. Exatamente! Então, 19h30 amanhã te espero, combinado? Então já era, fique com Deus e até amanhã! Valeu!